gente, tudo bem? Mais um dia começando aqui no nosso sítio, mais um vídeo começando no nosso canal. Para quem não me conhece, meu nome é Bruna, sou veterinária e eu moro na roça com a minha família, o meu marido e meu filhinho Chico, de 5 aninhos. E aqui nesse canal a gente mostra um pouquinho da nossa rotina, dicas fáceis, receitas simples. Espero que gostem, não esqueçam de um joinha pra gente, que isso ajuda demais no crescimento do nosso canal. Se inscreve também se ainda não for inscrito. Muito obrigada por vocês estarem aqui. E vamos pro vídeo. Hoje amanheceu, fui na fazenda do meu amigo e busquei um leitinho da vaquinha dele. Em breve, se Deus quiser, a gente vai ter nossa vaquinha, mas enquanto a gente ainda não tem, a gente, graças a Deus, tem uma fazendinha aqui do lado que fornece pra gente um leitinho cru. Então, peguei 7 litros de leite e hoje a gente vai fazer um queijo curado. Espero que gostem. Aqui então eu tenho 7 litros de leitinho cru, leite da vaca, acabou de ser tirado, ele tá até morninho e não vou ferver, não vou fazer nada com ele. Esse queijo ele não dá para ser feito com leite de caixinha, nem leite de saquinho, ele precisa ser o leitinho da vaca mesmo. Se vocês quiserem um dia eu mostro um queijo frescal que dá pra gente fazer com o leite de caixinha. Então eu tenho aqui 7 litros de leite. Eu vou usar uma tampinha de coalho. Eu uso ele dessa marca. Coloco uma tampinha direto mesmo. Dou uma misturadinha. E aí agora eu vou tampar. E eu vou esperar. Como aqui no sítio tá meio fresquinho, tá mais friozinho, eu vou esperar uma hora pro meu leite talhar e já volto com vocês. Passou uma hora, eu acredito que meu leite já tá pronto. Gente, só lembrando que eu faço queijo pra minha família, pra gente aqui. Sempre faço, mas eu não vendo nem nada, então não é nada profissional, tá? É o jeito que eu faço queijo pra minha família. Eu vou cortar essa massa. Olha só, ó, talhou bem talhado. Ó, que delícia! É muito satisfatório fazer isso. Como já diria meu filhinho. A gente corta a massa. Que o que a gente quer agora, corta com carinho, assim, né? Que o que a gente quer agora é que esse soro suba e a massa vai descer, para que ele se separe, para que a gente separe o soro da massa do queijo. Nesse momento, eu já salgo a minha massa. Tem quem salgue com sal grosso já direto depois, mas eu prefiro fazer desse jeito. Então, para 7 litros de leite, vou colocar 3 colheres de sopa de sal. Esse é o gosto da gente, né? Vou dar uma misturadinha. E eu vou deixar separar por mais ou menos uma meia hora, 40 minutinhos. Até eu ver que já tá bem separadinho. Mas olha que delícia. Ai, que maravilha. Vai ter queijinho. Hoje amanheceu chovendo muito. Vocês viram, né, no comecinho do vídeo. Chovendo muito, muito, muito. Aí já tá abrindo o solzinho, chove, para, tá um dia bem gostoso. Deixa eu mostrar aqui a janela da cozinha pra vocês. Olha só, tá um solzinho agora. Seu Augusta tá por aqui. Mas ainda tá, não sei se dá pra ver, mas ainda tá chuviscando, tá tudo bem molhado, tá vendo? Tudo bem molhado mesmo, muita chuva. Olha que lindo esse passarinho. Mas já tá bem mais gostoso assim no dia. Lindo demais aqui, né? Nossa Senhora.
Eu não canso de olhar essa janela. É lindo demais. Gente, eu vou abrir agora. Olha só. Já tá bem divididinho o soro da minha massa. E aí aqui eu tô com a minha parafernália. Aqui eu vou guardando meu soro, porque eu não jogo o soro fora. O soro dá pra gente fazer pão, dá pra gente fazer bolo, um monte de coisa boa. Aqui é uma forma de queijo com cano de PVC que meu marido fez pra mim. Fez os furinhos com furadeira. É um cano de PVC largo. E um paninho limpo, que eu vou precisar. Um escorredor e uma bacia pra ele ir se separando. O que eu não consegui tirar direito. Então esse aqui eu vou esperar, porque eu vou fazer depois na pia. E agora eu vou só tentar separar mesmo a massa, o grosso da massa. Então, aqui, enquanto só vem soro, eu já coloco direto na minha bacia. Esse leite é muito, muito bom. Dá bastante massa. Esperando escorrer, que vai diminuindo o volume, né? E aí eu vou colocando mais. E assim eu vou até finalizar tudo. Aqui, gente, eu já escorri um pouquinho com o pano, espremi um pouquinho, voltei para a peneira para deixar ele sair melhor ainda o soro. Vai ser um queijo bem bonito. E agora eu vou deixar um tempo aqui para ele escorrer o máximo que ele puder do soro, para ficar mais fácil para eu virar na forma. Porque, né, como eu não tenho muito jeito, ficar o queijo mais bonito. Eu vou cobrir assim para não entrar nenhum bichinho e vou esperar uma meia horinha para escorrer bastante esse soro. Então, tá aqui. Enquanto isso, eu vou fazendo as minhas coisas, vou ajeitando a minha vida. O processo de fazer queijo é um processo demorado, assim como assim, a vida na roça, a cozinha no fogão a lenha, tudo. As coisas ensinam a gente a desacelerar um pouco. E isso é muito, muito bom. Então, eu aproveito. Vamos resolvendo outras coisas enquanto as coisas estão sendo feitas. Minha massa já escorreu bastante e agora eu vou passar para essa forma e aí eu só vou mexer depois nela só de noite, que eu vou tirar ela da forma e virar. Que agora é esperar o tempo do queijo mesmo, de ele ficar pronto. Vou deixar ele bem mais amassadinho que eu conseguir, para ele ficar mais bonitinho pra gente poder deixar, mas ele vai se ajeitando também, porque ainda tem muito soro aqui. Vai escorrendo esse soro.
ao longo do dia, eu venho aqui dando uma pressionada nele, para ele ficando mais compacto que eu consegui. Eu vou botar uma alturinha aqui na minha tábua, para ela ir levando a tábua lá para baixo, para esse queijo ir dissolvendo mesmo. E só de noite que eu vou tirar ele dessa forma, porque eu vou deixar ele bem escorrido primeiro, senão ele vai ficar abrindo muito. E aí eu vou tirar ele da forma, vou virar o queijo e vou voltar ele para a forma, porque eu só tiro ele e deixo ele curar mesmo no dia seguinte. Por enquanto a gente vai trabalhando com ele na forma para não ter o risco de ele abrir e ficar um bolachão assim muito grande, de ele ficar bonitinho. Já é de noite, já dessorou bastante e agora o que eu vou fazer é tirar ele da forma, virar, é um queijo, e voltar ele para a forma ao contrário. Dá uma pressionadinha, e assim ele vai ficar até amanhã. Agora eu vou cobrir ele de novo no meu guarda-chuvinha e vou deixar ele até amanhã dessorando. Ainda tem bastante soro aqui. Gente, dia seguinte por aqui. Ainda tá de manhã. Tô tirando a mesa do café. Deixei meu queijinho aqui. Vou lavar esse guarda-chuvinha, né? Porque ficou com bastante soro. Vou lavar. Vou lavar meu queijo. Já vou tirar ele. Vou lavar essa forma. Vou lavar tudo. Eu botei um suporte que é... tampinha da chaleirinha do chá do Chico. E vou agora deixar o meu queijo curar. Olha nosso queijinho! Ainda tem bastante, ainda tá bem fresco, né? Tá de um dia pro outro, mas já tá um queijinho bem bonitinho. E eu tirei um pedacinho para experimentar o sal e tudo, e tá uma delícia. Agora eu vou lavar o queijo, vou lavar a forma, vou pegar uma outra forma para deixar ele. Peguei uma outra forma. Eu vou tirar essa para lavar, né? E já vou botar ele na outra. Aí eu vou lavar ele bem, assim meio que esfregando a mão. Vou secar meu queijo. E agora eu vou deixar ele curar até o tempo que eu achar. E a cada 12 horas eu viro ele do outro lado. Lembrando que eu não sou uma profissional do queijo, por isso que ele fica mais furadinho, é normal, eu não consigo apertar ele tão bem, eu não tenho o material que eu preciso para prensar nem nada, e também não
É um queijo para minha família. E aí eu vou virar a cada 12 horas até eu achar que o meu queijo tá curado, assim, pro meu gosto. E eu vou contar para vocês quanto tempo que ficou para ele curar. Assim, eu vou deixar ele uma meia cura, que é o jeito que a gente gosta. Sempre lavando e secando, deixando ele bem sequinho e limpinho para ele não ficar azedo. E coberto, né, claro. Coberto, assim, com alguma coisa que ele respire, mas que não vá deixar entrar bichinho. Gente, olha o nosso queijinho meia cura. Ficou 3 dias para curar bem. Eu virando a cada 12 horas de um lado e de outro e lavando, secando bem. Olha que delícia agora o cafezinho da manhã da gente. Queijinho com um cafezinho preto. Olha isso, quem tá servido. Ai, que delícia. Gente, e esse foi o vídeo de hoje. Com paciência, carinho, amor, a gente tem um queijo delicioso, caseirinho, meia cura, bem tradicional daqui de Minas. Espero que tenham gostado, não esqueçam de um joinha pra gente. Se inscrevam também se ainda não forem inscritos. Muito obrigada por estarem aqui e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.